um peixinho aqui, vamos ver o que que é. Uma sarguetinha. Tá aí uma sargueta. Hoje tá fraco, muito fraco de peixe hoje. Primeira sarguetinha. Tirar ela aqui. Liberar ela. Está muito fraco. É, galera, hoje tá difícil pegar um peixe, viu? Muito fraco, não tá tendo ação nenhuma. Já troquei de pesqueiro. Aonde você vai, tá muito ruim, muito ruim. Mas é isso. Pescaria é isso. Um dia tá bom, outro dia tá ruim. Vamos ver. A linha tá na água, vamos ver se pega alguma coisa. Por enquanto nada, nenhuma ação. Só peguei aquela saguetinha até agora e nada. Não sei se é o horário, se é a lua. Muito, muito fraco hoje. Mas é isso aí, vamos tentar, né? Tem que tentar pra ver se vai pegar alguma coisa. Vamos aí, acompanha o canal aí. Se ficar muito ruim botar assim, o vídeo vai ficar curto hoje. Mas vamos lá. Nada, nada, nada. Só o mar batendo. E a isca volta do mesmo jeito. Jogar mais perto, ver se dá alguma coisa. Acompanha aí, galera. Se pegar alguma coisa, eu... Aí, galera, uma ação aí, ó. Um soquinho. Nada, peixe pequeno. Peixe pequeno. É uma ação, mas parece ser peixe muito pequeno.
tá difícil. Pega um peixe aqui, vamos ver o que, que é. Vamos ver o que, que tá saindo aqui. Será que escapou? Não, escapou não. Uma sargueta. Ai, saiu uma sarguetinha. Aí galera, uma sarguetinha maior. Pois. Vamos tirar isso aqui. Liberar ela aqui, daqui a pouco eu volto aí galera. Aí, ó. Saguetinha. Tirar essa aqui. Aí galera, pegar uma tainha aqui. Vamos tirar ela aqui. Bom pra brincar, ó. Varinha e verga. E a linha é fina, viu galera? Vamos ver se eu consigo levantar ela aqui. Ó, toma a linha. Toma a linha. Ó galera. Já toma a linha. Ó. A linha é fina. A linha é fina, vai arrebentar na hora que eu levantar aqui. Se cancela bem, galera. É grande, viu, galera? Ela sai aqui. A linha é muito fina, galera. Acho que ela vai arrebentar. Saiu. Tirar ela aqui. Tava bem fisgada, viu? Aí saiu, galera. Aí galera, pra brincar tem. Aí galera, tainha grande. Vou soltar essa. Foi pra água.
Aí, galera, entrou outra. Outra tainha. Deixa ela cansar aqui, né? É, tá cansando. Só tira aqui. Aí, galera, saiu aqui. Mais uma tainha. Tainha tem muito, galera. Tainha pega mesmo pra brincar. Saiu. Aí, galera. Tainha aí. Soltar ela. Foi pra vida. É isso aí, galera. É o que dá pra brincar hoje. Hoje tá muito fraco de bicho. Muito fraco. Aí, peguei uma aí, galera. Ah, soltou. Soltou, galera. Pega outra. Galera, buscar mais uma tainha. Já tá dando tainha. Tem peixe hoje. Tudo fraco. O negócio é brincar com as tainhas. Uma grande ali, galera. Aqui, açaí. Olha aí, ó. Eita porra. Ela ali era grande, hein? Aí, volta lá. Foi.
Errei! A grandona eu errei. Mas pega a grande. Uma grandona ali. Olha lá como é que tá de tainha. Peraí. No. Ovos aqui. Pegou bastante. Ovos. É. Ovos aqui. Olha, quase que eu peguei. É choco? É choco? É, aqui choco de peixe vivo. Ah, tá. Ovos do oxigenador a trabalhar. Ah, sim. É legal. Já fica fresquinho. É, tô brincando com as tainhas aqui, hein? Tá dando peixe hoje. Não é fácil, é. Essa boia é muito alta. Eu quero uma grande. Essa boia é muito alta. Eu quero uma grande. Aí galera, peguei outra. E essa é a última, galera. Tá até embolando a linha aqui. Oi, tomando linha. Ó, toma linha, é boa, hein? Essa aqui eu vou encerrar, galera. Tainha boa, grande. Toma linha. Deixar cansar. Se não aguenta puxar ela aqui pra cima. Reboca ela. Tá aí, ó, tá em. Ei, galera, aí. Vamos liberar ela lá. Foi pra vida. Chega, né? Hoje tá difícil. Até a próxima aí, galera. Compartilhe, deixe seu like. Se inscreva se não é inscrito e vê se melhora esses dias de pesca aí, que hoje tá muito ruim mesmo.